Mais um dia aqui na frente do Forte, saindo aqui com esse visual fantástico. Olha isso, já é um presente estar aqui. Agora, vamos ver se a gente acha algum monstro. Bora lá. Colocar sempre o cordão de segurança e bora lá. Finalmente saiu um peixinho, hein? 9:06 da manhã. Um vento. Tá difícil pescar. E unindo os olhudos com um olhudinho aqui, ó. Gig laranja com preto pra tirar o dedo. Aí, turma, olha a ventania, como é que fica? Aí, pessoal, olha aqui, ó, vento de 20 km por hora. A previsão aqui, o vento ia entrar às 9 horas, 9:17. Previsão batendo certinho, hein? Olha como é que fica. O mar já fica todo carneirinho. Pessoal, subiu o rio, vou pegar um pouco do vento, tá ventando aqui ainda, né, mas menos do que lá na costeira. E vim aqui, ó, pra Marina del Rey. Vamos ver se aqui no meio dessas boias aqui sai alguma coisa que nem saiu há 2 dias atrás, hein. Primeiro lançamento aqui na Marina del Rey. Ó, já mudou já, hein. Pegamos um peixinho já. É um robalinho, pevinha. Olha lá. Mais um pevinho, hein? Ah, escapou. Valeu a pena ter vindo pra cá, hein? Já deu diversão já. E aí, pessoal, saíram 3 pevinhas aí nessa Marina del Rey, próximo das boias ali, perto do pierzinho. Ali sempre é ponto bom, né? Pevinha pequeno, mas saiu. E aqui, olha, bem na frente da Marina del Rey tem um riozinho. Esse riozinho aqui é o rio Ariri. Vamos bater um pouquinho ali dentro, ali também tem alguns pontinhos ali que saem os peixinhos. Nunca acertei nada muito grande aqui, mas... é ponto bacana também de tentar. Aqui o complicado só entrar de barco com maré baixa, que é bem raso, hein? A profundidade aqui tá marcando 1.3 aqui, mas tem pedaços aqui que é mais raso que isso ainda. Aqui nós vamos tentar um camarão bem pequeno, gramatura bem baixa, então um camarão bem leve, flutuando, bem no finesse mesmo. E tentar um pluguezinho também na galhada. Vamos ver se sai alguma coisa aqui, ó. A temperatura da água tá quente. 24 graus aqui, tá bom pra meio de junho, né? Então vamos arriscar um pouquinho. Bateu já, hein? Aí. Chalhãozinho olhudo. Aí, uma michola. Aí, turma. Tranqueira. É ele que tá batendo. Vamos ver se tem mais coisa aqui. Hoje é o dia das tranqueiras, hein? Escapou aqui a tranqueira. Mais uma michola. Mas olha que lugar fantástico, hein? Maré vazando aqui, ó.
longe das lanchas. Perto do canal e longe das lanchas. Aí, achei um pevinho, hein? Nossa, tanto de peixinho tá vindo atrás. Caraca, meu. Um monte de xarelzinho olhudo atrás dele. Deixa eu ver. Vou tirar uma foto dele, né? Aí, se veio pra foto. Veio pra foto, olha só. Aí, turma, olha aqui o camarãozinho. E bem na galhada, hein? Aí. Os peixes estão ali, ó. Nessa, né, debaixo daquele galhado ali, ó. Aí, mais um pevinho. Olha, para essa pescaria, estou usando um líder de 15 libras, camarãozinho de 6 centímetros e um jig head de 3 gramas. Bem leve mesmo. A maré não está correndo muito aqui, então está correndo suficiente. E ó, opa, escapou. Eles estão tudo aqui, ó, nessa curva de rio aqui, ó. Mini Michola. Aí, turma, na squad da Ops. Squad Glow UV estreada com sucesso. Aí, embarcado, hein? Aí, olha a isquinha e olha o pevinho aqui, hein? Saiu no plug mesmo, hein? Aí, pessoal, olha o plugzinho de hoje, hein? É uma réplica da Squad Minnow, Squad 67 da Octus Club. Ela é na cor inspirada na Vaprax, a cor IK Glow UV. Aí, saindo aqui do Rio Ariri, finalizando essa pescaria fantástica. Muita ação, peixe pequeno, mas valeu a pena. Só a paisagem já vale a pena conhecer.